Leader nasional Kairala Sananus Maung Hateten durante ne servis lubuk ida makni halo ona tambane kadoras tengke mai timur leste. Sananus Maung Hatuir de daung ne nianudar sida daung Baibain, bain la bele foni hanuim ba governu kona ba prosesu dada kadoras mai timur leste. Mas kuna ne fuenda ministro petroliu rekursu minerais Vitor da Konsesaung Hateten Processo de desenvolvimento Greater Sunrise Governo da Autoridade de Serviço NB, CEF é? se negociador principal de limitação fronteira marítima, Cairala Sanusmão, de Sidi ONA, no serviço de se nível técnico, se consulta na FATIN Rosana Nusmão, no líder SIRA -se CELUG, Tamabele e a solução diária para desenvolvimento Greater Sunrise, NB, é? se lure benefício para o povo no Estado Timor-Leste. Para imi IMNB, la DUN acompanha o processo. Conciliação de de a reconciliação da é União, a toda a A União Católica é apoio. Também, noutros, é União Católica também representa os Estados Unidos para fronteiras marítimas. Ame discute com a Comissão, com a Austrália, com a Companhia Síria, durante o ano passado, hoje é tudo Timor Leste na posição com a não é? O tratado não foi assim em Nova Iorque, não né? Só depois de... Ah, me consegue ter mandar um bochechinho no mas foi em Lourimai, Sétimo Governo, senhor Doutor Maria Alcadir, no governo, concorda até o tratado, não Mas que a Rurga, para geral Rá lá foi o Conselho, Rá não é reiado, não foi o Conselho para o governo alzira.

Es boso in quadramento fiscais, estado rua de no concorda ho di opta por atus ida Timor Leste nian regime fiscal le imposto no lei tributariam. Adere tu simenis, benvina simenis, jemen.